saúde e paz. Vamos falar no momento no qual estamos vivendo, que nessa hora, se contemplamos ao redor, vemos mortes, desabrigados, ilhados, pontes caídas, estradas bloqueadas, destruição de casas e de construções. Nosso coração fica perturbado, nos perguntamos, o que podemos aprender disso tudo? Não temos respostas. Também o mal físico é um mistério. Saber contemplar o mistério sem fantasia ou racionalismo é uma sabedoria. Um grande flagelo veio sobre nossas cidades e vilas aqui no Rio Grande do Sul. Muito se perdeu. Rezamos por aqueles que partiram, mas nós que aqui ficamos, queremos diante de Deus aprender a viver e a conviver. Deus está conosco. Disso temos experiência e somos capazes de solidariedade e sobre isso podemos enxergar. O profeta Isaías nos recorda que o próprio Deus, por meio de seu Cristo, veio e sempre vem para curar as nossas feridas, para anunciar nossa liberdade, para consolar os que choram, para dar alegria para quem vive na aflição, para nos vestir de salvação com o manto da justiça. E nisso tudo se manifesta a sua glória. Não será a morte, o luto e as lágrimas que definirão a última palavra sobre a vida. Tampouco a destruição, o deslizamento e os alagamentos roubarão nossa esperança. Somos um povo que sabe em quem depositou sua fé. A água que sacia a sede, limpa o que está sujo, refresca o calor e rega o que está seco, voltará a ser sinal de vida, de renovação e liberdade. Esse dilúvio que veio sobre nós não apagará de nossa memória os feitos que o Senhor realizou ao longo da história da salvação. Nós sobreviveremos e encontraremos razões para reconstruir nossas estradas e nossas casas, nossas vidas. E de fato podemos estar ilhados, mas não isolados. Sabemos o quanto o Pai nos ama e não será um desafio grande como o que estamos passando que nos separará desse amor e da comunidade humana que Deus tanto ama. Para nós servem as palavras de Cristo dizendo: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Essa paz é tão clara e forte que não ficamos com o coração perturbado e nem intimidado. Enfrentemos, irmãos e irmãs, mais essa provação. Deus está conosco. Isso passará. Iremos superar. Mas desde já, colhemos os bons frutos desse momento. Sempre há uma luminosidade sideral em meio à noite escura. Recordo aqui tantas instituições governamentais, militares e civis, dedicadas na defesa da vida nessa hora. Recordo as nossas comunidades paroquiais de portas abertas para acolher os desabrigados, alimentar os que perderam tudo, para atender às necessidades que emergem. Como bem diz o Papa Francisco, somos comunidades que parecem hospital de campanha, que socorrem imediatamente quem precisa. Recordo as comunidades que viram os caminhoneiros impedidos de viajar pelos bloqueios e lhes providenciaram refeições. Recordo as coletas de doações que estão sendo realizadas em todo o estado, especialmente pela CNBB Sul 3. Quanta luz de solidariedade! Tudo passa, mas esse amor já é consolação. Nossa fé em Cristo nos compromete para continuarmos criando laços de solidariedade e amizade social, pois podemos estar ilhados, mas não isolados. Deus abençoe todos que decidiram tornarem-se consolação para os outros. Que a medianeira de todas as graças nos abençoe nesta hora e nos conceda muitas graças para superar este momento. Amém.